Minha Madrasta é um Terror. Versão brasileira, Master Sound. Quando a gente vai chegar lá? Chegaremos lá quando chegarmos lá. Pai, para! Eu acho que era uma placa. Queda da cascata, 11 quilômetros. Olha isso. Não é demais? Não. É artesanato barato. A madeira é vagabunda, sem proteção, bordas afiadas. Não, pai, não a placa. O que ela diz? Caça proibida, exceto Tropopkins. Tropopkins, pai. Ah, Tropopkins. O que são Tropopkins? Todd, fizemos um acordo. Nada de gibis este fim de semana. Só estudar violino. Querido, estamos em